E aí, irmãos da força, beleza? Tem um boca aberta que ele já foi primeiro do que eu, né? Ele já tá lá na frente, ó. Boca aberta, dá um oi. E aí, galera, beleza? Nós vamos exorcizar os demônios. Brincadeira, a gente vai abalar os pilares do inferno. Ou seja, vamos assistir o quê? Superman. E Batman. Então já chegamos aqui no shopping, irmãos. Carlota Jones está ali com a Juliana. A Juliana. Tá tudo gringo hoje, né? Hã? Tá tudo gringo. É, hoje estamos misturando os vocábulos aqui. A minha esposinha já tá aqui em cima já. Vamos comprar os ingressos e daqui a pouco a parte melhor de vir no shopping, né? Comer. Não, como é que chama o restaurante que você comeu da última vez? Greleto. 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 Fica a dica aí, ó. O Carlão só come grelo. Leto. Então, irmãos da força, acabou mais um filme aí, Batman versus Strong. Então, irmãos da força. Então, eu tô meio perdendo. Meu pescoço meio que faz uma onda assim, ó. Meu pescoço tá duro, velho. A gente ficou na primeira fila, cara. Primeira fila tem que ficar assim, ó. Esse papo. O Carlão só ficava de olho no saco do super-homem, ficava assim. E aí, irmãos da força, beleza? Eu tô com essa cara de bosta aqui, que eu tive uma noite meio turbulenta aí, pá. A gente resolveu uns pepinos aí, matamos uns bandidos aí, foi foda pra caralho. Então, estamos aqui de manhã, juntamos uma galera aqui do bem aqui, meus amigos aqui de infância aqui. A gente tá indo pra Itupeva, amor? Tá indo pra Itupeva. A gente vai no café da manhã lá, arregaçante lá. Aqui tá minha cunhadinha, a Nelly. Tá o Jasso, E aí, beleza? um dos melhores fotógrafos da região aqui de Jundiaí, em Campinas, Vinhedo. O cara manda bem pra caramba. Valeu. Jasso, fala o seu contato aí, Jasso. Olha, pra quem quiser fazer um book, eu também mesmo fazer umas fotos lutadores aí, é 19971508997. Esperando vocês, galera. Até mais. Então, galera, vou mostrar pra vocês o que que tem aqui no restaurante. Depois eu vou sentar lá, vocês não vão nem ver eu falar mais, eu só vou comer. Vamos lá. Cara, isso aqui deve ser polenta. Eu amo polenta, meu. Meu Deus do céu. Cheguei, Brunão. Vem cá, caramba. Onde é que a gente tá aqui, Brunão? Academia Wellnessinho, do Chiquinho, tricampeão brasileiro de CrossFit. Então, a gente vai dar um treino aqui, que é o seguinte, lá no CT de Strongman, lá da cidade de Louveira, a gente tá em possibilidade de treinar lá, porque ela fica numa igreja, né? O espaço lá a gente compartilha com uma igreja lá. Quer dizer, na realidade a igreja nos cedeu o espaço para poder treinar lá. E daí eu tava sem treinar, pá, daí o Chiquinho, ele ofereceu o espaço dele pra gente tá treinando. Então a gente veio conhecer aqui a CrossFit de Jarinu. Aqui é o espaço. Não vou atrapalhar o treino dos caras, não. Vou chegar meio de fininho aqui de lado. Tá o Chiquinho ali, ó, orientando a galera. E aí, Vi? Irmão? Beleza, filho? Prazer, É, nóis, filho. Isso aqui é o Chiquinho, campeão brasileiro de CrossFit. Ah, é, molecada. E aí, beleza, irmãos? Vamos arregaço agora aqui em Jarinu. Hoje vamos ver o que que eu vou fazer aqui, entendeu? Amanhã vai ter treinamento lá no Strongman. E Rede Globo amanhã, hein? A gente vai ter uma gravação lá. Então, tomara que o Chiquinho não regasse muito eu aqui hoje. Ah, hoje o bicho pega, vambora! Então, irmãos, agora eu vou começar o treinamento com o Apollo Axel, tá? Vai ficar sem áudio, vai só rolar um somzão da hora aí. Vou mostrar duas técnicas de se fazer Apollo Axel, beleza? Duas técnicas de se fazer Apollo Axel. É nóis!
Então, galera, a gente tá no domingo de Páscoa aqui. Domingo não, sábado, né? Sabadão. Sabadão. O Chiquinho, ele de prontidão, eu mandei uma mensagem no Facebook falando que não tava impossibilitado de treinar lá no CT. Ele já chegou pra mim em box: Marcão, vem treinar comigo. Se você aguentar, vem treinar comigo. O cara arrancou o couro meu aqui, foi da hora pra caramba. E vem cá, Chiquinho. Vai no Arnold Classic, vai competir? Vamos estar lá presente, pessoal. Esse ano não vai dar pra eu estar competindo, porque não tem a categoria individual. Tentei montar um time, mas é muito complicado você conseguir quatro pessoas que realmente consigam ir, bancar tudo e tal, sem patrocínio. Mas eu vou estar presente no stand da Integral Médica e vou estar presente também no evento, pô. Vou estar vendo o Marcão lá no palco e vou estar torcendo o pessoal do CrossFit também, que vai ser muito bacana. Chiquinho, pra quem quiser entrar em contato com você, conhecer o seu trabalho, patrocinar você, como que faz? Vamos lá, pessoal. Eu tenho uma academia aqui na cidade de Jarinu, uma academia bem grande, eu ofereço de tudo aqui, atividade física pro pessoal. Meu Instagram é ChiquinhoCF, tem um canal no YouTube também, Francisco Javier, atleta também, sobre movimentos diversificados. Então, se você quiser, pode entrar em contato por qualquer rede social, que eu mesmo que respondo isso pra vocês, tá? Vocês não têm nenhum grito de guerra, não? Tem um que é só assim, ó, uhul! Como é que é? Maionelses! O Elvis Maionelses! Valeu, pô! Obrigado! Nós, como sempre, todo mundo fala assim, ó, aqui é strong, tio. Porque vocês são strong pra caramba! Caralho! Um, dois, três e... Aqui é strong, tio! Então, galera, tô aqui com o atleta Guilherme Matius, do Alex, o Alex, editor Sean Man. Então, estamos indo lá pra Mogi das Cruzes fazer um último treino pro Arnold Classic. Vai ter uma gravação lá pra TV, uma TV filiada à Rede Globo. Ontem foi um treino da hora lá na academia do Chiquinho, tricampeão brasileiro de CrossFit. E estamos indo agora deve ser mais ou menos umas 8 horas, estamos indo lá, temos uma hora e meia pra chegar lá no CT dos Strong Monsters. Então segue nós. Chegamos aqui na central da Strong Monsters, que fica em Mogi das Cruzes. Barracãozão, ó. Caralho, isso aqui tá alto, hein? Caramba, tá alto isso aí. É pra brechar mesmo isso aqui, hein? Caramba. Esse estante é nova. Alto, né? A Tribo Fitness que fez, ó. Tentei patrocínio com a Tribo Fitness, mas o cara não falou nada, não retornou. Então deixa quieto, né? E aí, Fih? Beleza? Isso aqui, mais um galera, vídeo. Esse aqui é o Sandro Eno. É o presidente da Federação... Confederação Brasileira de Strongman. Esse aqui, além dele ser o presidente, é uma referência no powerlift. Muitos anos dedicado ao esporte de força. Esse aqui é um obrigado, mestre. Marcão, é um mestre, é um mestre. Obrigado, é um mestre. Tamo junto. É nóis, filho. Tamo junto. Você tá fortão pra caramba, hein? Tá melhorando ainda, né? Ainda fortão consegue melhorar um pouquinho. Ó, os brinquedinhos aqui. As pedrinhas. Tá. Esse aqui é o Homem-Formiga. Isso aqui ele é campeão mundial, né? Recordista mundial de levantamento de terra. Pesando quantos quilos? 62. 62 você puxou quanto? 220. 220, com 62 quilos, hein, galera? O cara é formiga atômica. Esse aqui... Atual campeão brasileiro. É ele que é o campeão brasileiro Strongman. É esse menino aqui, tá? Beleza? É original. É federado pela Federação Brasileira, reconhecido internacionalmente. Tá. Isso aqui não é atleta circense, não, tá? E tá no ranking mundial. Valeu, Marcão. Eu também tô. Nós. Tá gigante, hein? Tá, mais ou menos, né? Oh, eu tenho um detalhe sobre ele. Ele é cabeleireiro. Entendeu? Aqui ele é Strongman. Chega lá e fala, vem cá, meninas. Vamos fazer o cabelo. Log lift, dá uma modificação. Esse log lift aqui, galera, caiu na minha cabeça com 140 kg, porque mudaram a pegada na competição. E eu tinha rompido o bíceps, foi foda. Beleza? Essa aqui, galera, são as estantes, são as primeiras estantes de competições. Agora as estantes novas de colocar Atlas Stones é aquelas gigantes lá, ó. Beleza? Da Tribo Fitness. A Tribo tá fazendo uns equipamentos show de bola, hein? Só faltava patrocinar eu. E você, moça? A Strong Woman. Boneca de ferro. A boneca de ferro? Ela tá forte pra caramba, meninona, meu. Aí, ó. Show de bola. Aqui, galera, aqueles barris que os caras jogou lá na Rede Globo, tá ligado? São esses barris aqui, ó.
que foram jogados lá 19 quilos, pá, 23 quilos. Deixa eu ver aqui como é que é a parada aqui. Véi, jogar isso aqui 5 metros de altura é pesado, hein, meu. Pra pegar a altura é foda, hein. É, cara. Os caras são violentos. Então, galera, Strong Monstro aqui de Mogi é a minha escola. Eu fui formado aqui. Pneuzinho de uma tonelada, ó. Pneuzinho de uma tonelada. Só coisinha básica, né? Irmãos da Força, é o seguinte. Tá tendo a gravação agora aqui da filial da Rede Globo, da Sport G. Tá lá o Glauco, um dos competidores. Tá? Tá o cameraman aqui. Beleza? A repórter. A televisão é legal pra caramba, pessoal. A repórter, qual a sua graça? Olá, Priscila Tovic, tudo bem? O canal é Marcos Maverick, de Strongman. Legal, que chique. Ó, a gente tá gravando os rapazes aqui hoje. Tô curtindo porque nunca vi de perto. É uma novidade, eu tô impressionada. Valeu. Fala assim pra galera. Aqui é Strong, tio. Aqui é Strong, tio. Obrigado. Galera, aqui tá meu professor. Ele não gosta de falar que ele é meu professor, mas o cara é a referência do Strongman sul-americano. Graças a essa pessoa, mas o Sandro Eno, o Strongman hoje em dia é um esporte. E além disso, ele é um FDP também, tá? Ele é um FDP. Lazarento. Pô, cara, eu tô parecendo um cachorro sarnento, pô. Pô, eu ia falar tão bem dele agora, agora só vem coisas de defamação na minha cabeça agora. Meu nome é Marcos Ferrari, eu tenho 38 anos, tenho 129 quilos agora, sou atleta desde 2008. Fiquei entre os 15, em 2014, entre os 15 mais fortes da Champions League, que é uma das maiores organizações de strongman do mundo. E atualmente estou entre os 46 atletas mais fortes do mundo, porque começou agora a temporada, mas são todos resultados que vão agregando no meu trabalho já de quase 10 anos. É, até parece que é a primeira vez, né? Mas fica sempre um nervosinho. Meu nome é Marcos Alberto Fernandes Moraes. Sou atleta desde 2009. Tenho 102 quilos. Tenho 40 anos de idade. Meu apelido é Maverick, por causa das ondas gigantes. E somente os surfistas mais experientes são capazes de surfar. Irmandade do Strongman, cara. É da hora, velho. Ó, o Zohan doente tem que ficar baixado, né? Irmãos da Força, muita gente negligencia você fazer um aquecimento e um alongamento antes de ir para os exercícios. Eu mesmo já fiz muito disso e paguei o preço. Já rompi meus dois bíceps, já, tipo, numa competição sul-americana, eu rompi meu trapézio em 8 milímetros, tudo por causa do quê? A situação, querer ir logo pro exercício. Não, perca um tempo, meia hora, vai, alonga. Isso que eu tô fazendo aqui, ó, se chama liberação miofascial. Ai, aqui tá doendo, velho, puta que pariu. Nossa, eu vou falar real pra vocês, ó. Eu acho que enfiar um supositório no danado é mais gostoso que passar essa barra na perna. E galera, é o seguinte, além da ponta da barra,
vocês podem usar um cano de PVC, pode usar também um pau de macarrão, sério, pau de macarrão, pode utilizar. Vocês podem pegar um cano de PVC, colocar areia dentro dele para ele ficar mais pesado e tampa com aqueles negócios de PVC mesmo, tampa ele e já fica bom pra caramba. Vocês vão ver agora. Não para de fazer. O único profissional de strongman da América do Sul treinando. Aí, fácil. Respira, respira. Aí, foi. Boa. Strong Monsters. E aí, irmãos da força, estamos voltando de Mogi das Cruzes, da Strong Monsters. Última preparação para o Arnold Classic. Fica ligado no canal aí, galera, que vai ter uma entrevista com o Ferrari, tá? Novidades aí, coisas novas no canal. E é isso aí, galera. Como sempre, aqui é Strong, tio.